Mira, a ver. Moleque, esse veio bonito, hein? Esse veio bonito. Primeiro do dia. Foi pra vida. Que dá moral não, ele não. Rapazinho comendo o resto de um cuandu aí. Faz pra um urubu, ele até que é bonito, ó. Muito bonito. Aí, galerinha, mostrar pra vocês aí como funciona o esquema do almoço. Enquanto um corta o tomate do vinagrete, o outro faz arroz e eu, né, tô fritando a linguiça. O Gustavo é encarregado do arroz e eu sou encarregado da linguiça e fazer o fogo. Tá aí o mestre Cuca aí fazendo a comida. Só a linguiçinha porque o dia foi muito nublado, agora que o sol apareceu. Era um peixe. Pois é, caralho. Eu não vi que peixe era. Eu vi cura. Eu, ei, fome da porra. Vai se embolar os três agora. Eu joguei pra olhar, eu falei, os meninos embolaram. Aí eu. Aí, galera. Essa tá bonita. Grande. Ó. Agora, né? Agora. Gigante. Dá uma brincada boa. É peixe.
atrás do mato. Não é? Quase mesmo na beira mesmo. Agora vai, ela vai botar a ferramenta aqui mesmo. Ele disse que não queria. Pra comer, eu tô pensando só no cair, questão de peixe. Eu tô de boa com a linguiça. Olha que fisgou mesmo, foi? Bem fisgado. Pessoal. Aí, galera, tá mais uma arona. Peixão bonito, viu? Esse é bonito. Soltaram no raseiro aqui pra dar de ver. A bichinha embora. Pra vida, sua linda.